Um rapaz tentou mudar de cidade, gente, pra se livrar das desavenças. Briga, confusão, treta que ele tinha arrumado por lá, mas não teve jeito, não. Os rivais o encontraram, perseguiram e executaram dentro de um bar. Toda segunda-feira tem morte dentro de bar aqui no nosso DF Alerta. É uma coisa horrorosa. A reportagem completa, agora. Esse homicídio foi por volta das 7 horas da noite aqui na rua Jequitibá, quadra 30, Jardim Santa Lúcia, Águas Lindas. A vítima estava, segundo informações de testemunhas, nessa esquina quando uma moto se aproximou com dois suspeitos. A informação é que duas armas foram utilizadas nesse crime. A vítima, percebendo a aproximação dos assassinos, saiu correndo e veio tentar se abrigar aqui nesse comércio, entrou nesse bar. Só que os assassinos entraram atrás, efetuaram vários disparos, não dando chance nenhuma de defesa a essa vítima que tinha 21 anos. Segundo informações de testemunhas, a vítima estava morando há pouco tempo aqui nessa rua, seria de Padre Bernardo, tinha 21 anos. Foi identificada a princípio só pelo primeiro nome, que seria Valci. Esse rapaz foi surpreendido e executado. As armas utilizadas, pelo menos uma pistola 380, depois de executar essa vítima, os assassinos fugiram. DF Alerta é muito mais conteúdo.